Sara Matos estio USA, espei sabado, num novo projeto teleisho. En ale numene uvele ouviu numa serie da shit. Desbi estei dia 2 de marco, a atrealize a nova vas do canal tematico dan prese dedicado ao publico infantil, passando, das sim, a ser alo tutora de continuidade da shitska, lugera peenta o occupado porja o manzara. Kropka em de Saracos a Ofama Show, a Atrealis referisne a estei projeto como meis uem de safio, no qual passa a dara vaze em vez da cara. Jatinka feito locu cobaltes antes, por isso, na ore umenoidade. Agora ou será vaz do canal preferido das criancas. Kropka este na ore a primeira vez que Sara Matos interig com o publico meis novo, uma vez que deu videa ume das personagens principais da serie Infanto Juvenil da TV e Morangos com a Kucar. Kropka embora as joe vaze presenca se jam reconecidas pelo grande publico, a treais esta repetante em relação a o facto de vira ser reconecida pelos meis novos. Isso é uma curiosidade que tenho. Jama disseram que, provavelmente, poda acontecer, mas na OSA se a reconecer. Uma coisa é uma vaz, outra coisa é a cara. Vamos lá ver kropka Sara Matos volte, das sim, a mostrar a SUA e versatilidade anuanto atrealis. De recordar ainda que Sara uma das finalistas do programa Lip Sync Portugal Playback Total, suja finalistima e disputada este domingo, 3 de marco, na SIT.